muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. É o canal Amigão Ailton Moraes trazendo para vocês hoje uma novidade. Hoje é pé no rabo, gente, mas é o melhor pé no rabo que vocês vão ver fazer. Eita coisa boa, vem comigo. Jorginho, tô chegando, Jorginho. Pode chegar. Posso pegar na sua mão? Nossa senhora. Fala, aí, Jorginho. Olha, quero primeiro mostrar o fogo. Vamos mostrar o Jorginho. Olha, só fogo. O fogo aí hoje tá mandando vir, não tá? Tá. Jorginho, hoje a gente vai mostrar pro povo de casa aí um pé no rabo. Pé no rabo. É isso, mas não se assuste não, gente. Olha, aguenta a mão aí que não é nada disso que eu tô pensando. Hoje é o pé no rabo mais gostoso que vocês vão ver. É rabo de boi com pé de porco. Ou pé de porco com rabo de boi. E para começar, Jorginho, eu quero começar perguntando para você. Mostra para nós. Aqui, ó. O rabo. Ou o pé de porco. Rabo de boi. Rabo de boi. E agora eu quero ver o pé do porco. O pé. Aí, que delícia. Já ferventei. Escaldei, que fala. Está pronto. Então, hoje a gente vai fazer aqui uma mistura, né, de pé de porco com rabo de boi. E agora você vai passar a receita para nós. Vamos apresentar o povo aqui hoje. Hoje está ficando cheio. Está animado, velho. Benão, faz favor, Benão. Oi. Dá um oi pro pessoal de casa aí. Oi, boa tarde, pessoal. Hélio. Pastel. O Zé Ernesto vai contar uma prosa para nós daqui a pouco. O nosso eletricista ali, ó, o Garcia também. Daqui a pouco vamos descer mostrar o Rony. Mas agora a receita para nós, Jorge. Você vai começar aí. Aqui tem uma cebola e meia da média. E um 8 dentro de alho. Vou dar uma pitada de cebola, colar de cebola, depois põe o alho. Para quantos depois, quilos? De... 1,5 quilos de rabo e 2 quilos de pé. Agora vamos lá. Vamos descer mais perto do rio aqui. Eita, Gustavo, parece até que vai dar uma de viola que eu tô vendo aqui, ó. Zé, vai contar uma prova para nós daqui a pouco, né, Zé? Tô filmando aquele pescador, já pegou mandi de meio quilo. Eita, velho. Mandi de meio quilo. Olha o cantor, né? Aonde tá o cantor? Pegou dois, né? Eita, vida boa, hein? Pega. Aí, ó, o chapeuzinho no meio da árvore lá, tá cegadinho. Você vai na sanfona daqui a pouco. Eu tô ali com a marota, o pescador ali, ó. Vem cá. A pescaria dentro da torcida? Você sabia que ele é bom pra tocar viola e cantar. Você vai dar uma mão pro Rony ali, né? Opa, vamos dar uma mão. Porque o Rony, que a gente tá pescando, vai ter que cantar sozinho hoje, Jorge. Falei pescador. Já viu pescador e capador, já viu o que é, né? Ô, Deus. Ô, Deus, fala um negócio aí. Viu, Deus? Você vai ajudar a turma a cantar? Tá fazendo a feirinha. Vocês chamam a feirinha para guardar os peixinhos. Depois tem fritinha. Aí, belezinha. É a Bíblia. A feirinha caipira, né? A feirinha caipira é assim que a gente traz, a feira de peixe. Você vai pescar, quando você vem com a feira bonita, bem cheia, você pescou bem. Já pegou a mão da mão. Essa é a mistura da janta. A mistura da janta. Viu? Mistura da janta. A janta garantida. Né, Mesquita? Mistura da janta. Mistura da janta. Simples assim. Gente. Agora o Hélio com o Beni aí no binar. Deixa o Beni ganhar uma hoje, Hélio. Vai deixar. Você vai deixar? Vou deixar que eu vou deixar o Beni ganhar uma agora. Deixa aí. Acabou de sair. Gente, é tudo isso e mais um pouco. Aqui vai rolar sanfona hoje, moda de viola. Claro que vai ter a prosa, o conto aí com o Zé. E daqui a pouco é fogão de lenha. É o Jorginho preparando aí o pé no rabo para nós. Eita coisa boa. Vem comigo. Cebola já dourou, agora um alinho, Jorginho? Agora um alinho. E aí, esse aí é o rabo, então, primeiro? É o rabo primeiro. Aí sim. O rabo mais duro, né? Porque vai na panela de pressão. Pessoal, o Jorginho já entrou com o rabo na panela de boi. Ficou até esquisito, né, gente? Entrou com o rabo. Como diz o meu amigo Antônio, entrou com o rabo, né? O pessoal fala. E agora vai botar o pé na panela. Pé de porco. Vai botar o pé de porco na panela. Já tá com a cebola e com alho aí, né? Olha cebola isso. E alho. Um 6 dentes de alho e um cebola e meia. Aí. Ah, isso. 3 quilos de pé de porco. E o rabo vai na pressão pela, porque é bem mais duro, né? Demora um pouco mais. Exatamente. Cheiro gostoso. E enquanto você vai acabando de encher a panela aí,
Eu vou pegar esse pedacinho de alho daqui e vou pegar um peixe. Se você pegar, eu asso ele aqui pra você. Olha lá. Então, ó, vocês vão estar vendo, eu vou pegar um peixe com alho. Mostra aqui o alho, meu irmão. E ele falou que vai limpar e vai assar pra mim. Tá aqui o alho, ó. Por isso aqui eu vou pegar um peixe. Não tá vendo. 100 gramas, 10 quilos, eu acho. Vai assar que eu vou pegar no alho. Tá duvidando que eu vou pegar no alho. Então vamos descer pra perto do rio agora. Agora é lá que nós vamos fazer o bagulho. Ô Zé, você vem comigo, Zé? Ô Zé também é molecão de tudo hoje, Zé. Mas é isso mesmo. Olha o estilo do Zé, hoje tá todo. Olha aqui, ó, a indumentária. Tá mais ou menos moleque, não? Tá parecendo aquele Pedrinho que tava conta a história lá dele. Ah, sou caboclo, sou verdade. Menino, sou moleque. Sapeca levado da breca. O Rony, agora você vai emprestar pra mim o anzol. Certo? Ó. Ó. Eu vou trocar com você agora. Apelou agora. Vou tirar a boinha lá. Quero ver você no violão, eu vou pescar. Só que eu não quero dar isca não. Pode tirar só isso, eu vou pegar com alho. Eu vou pegar com alho. Viu? Eu vou pegar um peixinho com alho. Tira só isso aí, pode jogar para o peixe comer, que eu pego peixe com alho. Aqui, ó. Garcia, pega um recurso lá para mim. Daqui, irmão. Traz logo um litro aí, que na beira do rio a gente pega um pouquinho mais. Que mandinga é essa? Aí. Vou pegar com alho, Zé. Você vai ver o que quer pegar com alho. Porque aqui tá quebrado. Tá. Deixa eu já iscar ela aqui na frente do público aqui, que eu vou pegar com alho, depois vamos dizer que o punhão tá aí. Não tem edição nisso, não. Não. Aqui, aqui, ó. Vou pegar aqui. Isso aqui é quase que inédito aqui, ó. Então, agora aqui, ó. Já vou jogar no rio, pra não ter perigo de mudar isso aqui, ó. Aí, Rony, você busca o violão, você vai mostrar o que você sabe fazer agora, hein? Não, minha viola não quer afinar. Não quer afinar? Então não. Vamos tocar a viola do... Ô, Leni. Leni, o violão aí. Você tocar violão. Mano, o recurso quebrou a ponta da vara, por causa do peixe, né? Foi com um peixe muito grande, quebrou a ponta da vara. Que nada. Aí sim. Quase peguei. Ai, ai, você vai gritar aí o tempo inteiro, mas não vai pegar nada. Vai. Você pegou com carne, né? Linguiça. É pra você? Pegou um suja. Não tem problema não. Essa é novidade, hein, senhor? Com alho. Rapaz, se você ficar de porta ali, tá muito. Já peguei muito peixe com alho, né? É, queria ver, né? Faz tempo que eu não pulo. Eu. Rapaz, você é maluco. Pescava dele. Mas eu peguei, ó. Quero ver ele pegar agora. Eu peguei, ó. Eu vou pegar ele. Ó, mesmo. Peguei e mandei. Não vai aí. Agora quero ver ele pegar no alho mesmo ali. Mais um lambari. Rapaz, não joga tanto que é banido. Sabe que é banido? Entre o estragado e o bom, é banido. É. Aquele gosto estranho. Exato. Mas não é fazer assim, ele assim depois ia fazer para não, mistura para jogar. Não, jogar. Quando ele bate no chão. Ah, entendi. Isso aqui é a mistura. É. Ele só me logrou, falou que ia pegar uma piaba, ó. Não, é isso aí. Eu tô
tudo brincadeira, pessoal. Puxa uma pra valer aí, Rony. Pescando com linguiça, acabei com arroz e feijão. Veio aí pra pescar com alho, mas pescaria não tava bom. Rony, puxa uma valendo pra nós aí, então. Essa aqui, Rony, ó. Recantoando, Amaro é uma linda passarela. O carinho canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortadela. Vai lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos. Tem bolinho na panela. E é dos bons. Ainda mais com o Jorginho. Eu tenho burrinho preto, bom de arado e bom de sela. O leitinho das crianças, da vaquinha Cinderela. Galinhada no terreiro, papagaio, tacarela. Eu ando de qualquer jeito, de buchinha ou de chinela. Se na roça a fome aperta, vou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. Tem, né? Eu vou provocar, né? Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego o bico pra fora, deixo sem a corrupela. Eu levo meu viradinho, é o pudinho de tigela. Essa farinha com ovo, margarina bem amarela. É esse o meu almoço, que desce seco na goela. Vai lá no meu ranchinho, lá bebão e fosquinho. Tem franguinho na panela. Que bom, hein? Ó o cheiro. Minha mulher é um doce, diz que eu sou o doce dela. Ela faz tudo pra mim, tudo que eu faço é pra ela. Recebo na neguinha, na algodão e na panela. É assim a nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, eu dou um jeito, mas a vida é muito bela. Não vai faltar o ranchinho pra mulher e os filhos. O franguinho na panela. Um barizinho na panela que deixa. É bonito demais, meu irmão. Cascar tem pouco mais, pegou peixe, né, Otário? A cantoria espantou, né, Sérgio? Espantou, o peixe. Tô achando que o peixe tá meio tímido. Será que é peixe vampiro? Que não gosta de água? Vou pegar no ar. É calma. Pescar hoje é ter calma, gente. Então eu falo, não pode ter pressa. Você tem que jogar aqui, ó. Pôs no alho ali, ó. Vai demorar um pouquinho, mas você pode ter certeza. Pescaria é muita calma. Eu já cheguei a ficar quase 12 horas na beira do rio, mas voltei muito peixe pra casa. Quantas cachaças muito... foi, hein? Nessas 12 horas. Se não pescar horas. Nada, pelo menos beber, você bebe. Dos tesouros. Ô Zé, vem mais perto de mim, Zé. Vem cá, Zé. Ô Zé, tô achando você muito moleque demais. Então fala um pouquinho pra nós, Zé. Conta uma prosa pra nós, Zé. Sou caboclo. Sou moleque de roça. Sou menino, filho da mãe natureza, companheiro das estrelas, cantor da dor do universo, amante da lua branca. Nós estamos na quadra cheia dela. Sou canoa em corredeira pelos rios, eu viro água e não temo. Aprumo firme no remo meu rumo. É o encanto puro das terras, das cachoeiras, das matas, das florestas. Meu canto traz o aroma
de cantoria brejeira. Sou cria que não se doma, perfume que não se vende, não se prende, só se cheira. Sabe quem eu sou? Sou planta e fruta do mato, brindando Saulo, Miltinho, Edilberto, podia ser Milton. Sou planta e fruta do mato, sou um brasileiro nato. Sabe quem eu sou? Como tantos moleques por esses Brasil, sou fulô da laranjeira. Gente, saiu a moda, a prosa. Você quer chuvar da pesca? Não saiu o peixe aqui. Ainda não. A moda, a prosa, não saiu o peixe. Mas ainda tem uma piada então. Já que não saiu o peixe, eu vou contar uma piada, lembrar aqui do Mazzaropi. Mazzaropi, com aquele jeitão dele, né? Fingindo de bobo sempre. Chegou na beira de um rio desse. Tava um cara pescando, ele só chegou perto do cara, sentou, foi perguntar um negócio pro cara, o cara já começou a tirar ele. Falou, ó, peguei um peixe tão grande aqui, tão grande, que eu não consegui puxar, não consegui tirar. Tive que amarrar aqui, ó, no meu jipe, pra tirar o peixe da água. Falou, isso não é nada, perto do que eu peguei. Falou pro cara, eu peguei um bem maior que o seu, mais grande mesmo. Que eu tava perto de uma linha de trem, eu tive que amarrar no trem. Aí o cara falou pra ele, o trem pegou, tirou. Falou, não, mas arrastou a lagoa até na cidade. Caramba! Ei, Mazzaropi. Tocou a lagoa até a cidade. Arrastou a lagoa. E vamos nós, irmão. Ó, não peguei agora, mas é o momento do peixe. Hoje não é o momento do alho, talvez. Hoje o peixe tá aí no tiragostinho do Rony. É que ele já acostumou, já entendeu? Já acostumou com a linguiçinha pronta. É, então. O Rony já trouxe aí praticamente uma linguiça, um pedacinho de carne. Então o tempero para ele já não está adiantando. É. Então vamos voltar para a prosa, voltar para a beira do fogão. Né? E vou chamar o Rony para continuar a pesca então. É mais ou menos assim, eu fui lá na roça sabendo uma fruta, a mulher tentou explicar para mim. Mas não sabia que fruta era essa. Você que não sabe. Eu? Você que não sabe. É capaz mesmo. Você que não sabe onde é que a jaca tem. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. É caroço escondido. É caroço escondido. É caroço redondo. Caroço comprido. Mas que raio de caroço comprido que eu ouço de vez, mulher? Você tá ficando louca, mulher? Que caça é isso, senhor? É jaca. Que fruta é essa, meu Deus do céu? O que a jaca tem? É caroço, meu bem. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. É caroço cheiroso. É caroço gostoso. É caroço fedido. É caroço cheiroso. É que raio de caroçada é? Essa comprida, cheiroso, gostoso, velho? É o caroço da jaca, meu filho. Mas que fruta é essa? Onde dá isso? A jaca tá pendurado. Pendurado? E balança, filho? E balança, e balança. Deus me livre, velho. Não dá certo, não. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. Olha só. A calçada. A calçada? É caroço no talo, é caroço na ponta, é tanto caroço que eu peguei. Para com esse negócio aí, mulher, não tá dando certo, não. Chega de caroço, esse negócio de caroço com o pincheiroso gostoso não vai dar certo, não. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. O que a jaca tem? É caroço, meu bem. O que a jaca tem? Pessoal, olha só isso. Jorginho, não vou pôr a mão de medo de você xingar, que do seu tem medo. Eu não xingo. Só corrijo. Arrozinho. Até nisso aí. Arrozinho. Bom, eu queria ver menos arroz. Pode fechar, não pedi pra ver o arroz. Estou mostrando, mano. Não pedi. Pediu? Arroz de menos. Arroz todo mundo conhece. Então você vai comer? Não, vou comer, mas não é todo mundo que sabe o que é arroz. Quer ver? Você não vai comer porque não vai comer. Quer ver o pé no rabo, Jorginho.
Ó, eu vou ajudar você no fundo. Aqui o pé. Tá. Aqui o rabo. Olha isso. Daqui a pouco os dois juntos. Olha isso. Não, chega mais perto. Tá muito longe. Olha isso. Isso dá água na boca. Dá água não, dá cachaça na boca. Olha aí. Agora vamos buscar o coentro? Vamos. Mas vou jogar no fogo. Você deixa o fogo bem aceso. Mas se bebe um negócio desse, estou falando você. Porque tem, ó. Ah, é louco. E ó, eu vou lá buscar o coentro e é no mato que a gente vai buscar, então tem que levar o litro. Vai que na tola. Ou vai que encontra uma cobra, né? Vai que encontra uma cobra. Vai que encontra uma cobra. Se não tiver, a gente leva. Jorginho, então agora é a hora do coentro. Coentro. Isso é o coentro. Mas esse coentro japonês. É diferente, eu, né? Conheço como japonês, não sei. Coentão, coentro japonês. Isso aqui é uma folha ou é duas? Pode ser umas duas folhas. Quer limão também ou não? Quero limão também. Eu vou pôr um limão. Mas qual limão você quer? Você falou no coentro japonês, Jorginho. Vou contar mais uma. Conta. Vou contar mais uma. Depois a produção, se a produção quiser, ela corta. O japonês chegou lá no, na rodoviária de São Paulo e falou pro, pegando um ônibus para o Rio de Janeiro. Falou, preciso ir para o Rio de Janeiro, tem uma cirurgia. Um doutor, tem uma cirurgia marcada lá para as 9 da noite, já é quase 3:30 da tarde. Aí o cara falou, não era no Rio de Janeiro não, era Taubaté. O japonês queria ir para Taubaté. Eu preciso chegar em Taubaté rapidão, tô cansado, tô numa noite já que eu não dormi. Tô quebrado. Já saí do centro médico e já vim embora. Tem que ir para Taubaté para fazer a cirurgia mais tarde. Eu não posso passar de Taubaté lá que eu tenho que ir. Cadê o ônibus? Taubaté não tinha. Aí vai lá o cara e fala, tem do Rio de Janeiro. Se você quiser ir para o Rio de Janeiro, você vai para o Rio de Janeiro. Pega para o Rio de Janeiro que chegar em Taubaté, você desce em Taubaté, que nós vamos passar por lá. Mas e se eu dormir? Que eu tô pregado. Tô com sono. Ele falou, se você dormir, a gente acorda você. Então tá, só me acorda. E se eu achar ruim, me tira do ônibus do jeito, que eu vou acordar meio nervoso, quando eu tô sem dormir já faz 24 horas quase. E vai o japonês tranquilinho, tirando aquele cochilo dele de São Paulo até Taubaté, né, na mente dele. Quando ele acorda, eu já tava lá vendo o Cristo Redentor em Rio de Janeiro. E agora ferrou tudo. Aí começou a discutir. E chega e chama o motorista, duro com o nome, dá uma dura no motorista. E que é isso? Eu não falei pra você deixar de Taubaté e tal, tal. Aí tinha duas senhoras do lado. Falando, putz, que japonês bravo. Falando, você não viu outro que deixou lá em Taubaté? O que deixou em Taubaté saiu na mano. Trocaram, desceram careado. Então, bora. Vamos começar a trabalhar no fogo. Jorginho, se atolar aqui, tem pinga pra nós? Tem pinga. Então tá bom, hein? Ai, meu Deus do céu. Então, quase contou. Ó, mãozinho cravo. Uns falam que é bode. Tem também um limão siciliano, né? Siciliano. Ah. O cravo que é o da salada. Leva mais que tem a salada de alface aí, né? O Garcia põe um alface e nem esperou a produção chegar perto do alface. O Garcia é fogo, hein? Garcia não tem boca, não. Não tem. Foi lá, já põe o alface, já preparou, já tá lavando a alface. O trabalho agora nosso é espremer o limão no alface pro sal, né? Ou comer. É, do jeito. Comer é o mais certo. Se atolar, tem cachado. Pode atolar, Vili. Vai cair aí, então, pode cair. Então, aqui no vivo vai ter uma comida aqui. Aí. É. Mostra aí. Vamos fazer aqui. Fazendo tripé. Vem aqui. Isso aí. Vem aqui, Jorginho. Pode marcar o lugar aí. Faz um fazer. X aí, Jorginho. Abriu? Aí, ó. É aí que a gente vai fazer. Vamos fazer aí uma Pronto. Comida bem gostosa. Se sair um centímetro por lugar, eu dou a panela de ferro de presente. O tripé e tudo. Então, marca bem aí que a produção vai marcar agora pro pessoal de casa ver. É, vamos lá. Não é um metro não, um centímetro. Um centímetro. Achei que tá atolada. Jorginho tem tração nas 4 horas, então não tá na tola não. Você tá bom pro Marçal inventar a arte dele. Um bicho. Na mão do Marçal vira um bicho, não vira? Vira tranquilo. É, Marçal. Tem até a aparência mesmo, hein? E dizer que tem um vídeo dele aí, ó. Um vídeo tanto do Marçal aí rolando aí pro mundo afora, vale a pena procurar. Você lembra o título do vídeo? É o do Saci, tirando o Saci da garrafa. Tirando Mas eu vou deixar facinho aqui pro pessoal Deixa acessar. Deixa facinho na descrição, é pra vocês que estão chegando agora no canal. Procure esse vídeo. E eu vou deixar aqui, ó, num cardzinho aqui em cima, ó. Aqui onde tá meu dedo aqui, ó. Aí, ó. Tirando o Saci da garrafa. Com meu amigo Marçal. E claro, pedir já para vocês estar compartilhando aí os nossos vídeos. Agradecer o carinho de todos vocês. E claro, aproveitar esse momento agora para agradecer também, num agradecimento especial para você, membro do nosso canal. Para você que de uma forma financeira nos ajuda. E claro, vocês também que quer chegar agora também, né, participar também, a ser um membro aí do nosso canal, vou deixar aí um pix
bem facinho aí na tela para vocês. E claro que aí abaixo também você pode também ser aí um mensalista aí junto com a gente. Vem com nós buscando cultura. Jorginho, agora é a hora da misturar. Pé no rabo. Pé no rabo agora. Agora é a hora do pé no rabo. Aí, olha. Começa um bonitinho com a coisa, depois a bagunça tudo, já vira a panela inteira, já aí. É. Mas tá, um eu que fiz, a panela é minha. Caramba. É melhor ficar quieto, ficar longe por causa da camisa, né, Jorginho? A vez passada foi com a camisa, a camisa foi embora. E eu só aí, você viu que o Jorginho já vem na estratégia, ele vem com a camisa na cor do caldo, né? Na cor do caldo, cara, porque se cair um caldinho aí não vai fazer frente. Esqueci do vental, né? Então, já veio com a cor do caldo. É, só, mas põe a mão pra você ver. É, eu sei, mas já. Como você por que é pé no rabo? Rabo daqui. Agora vai o pé no rabo. Agora é legal. O povo pensa mal, né? É, o pessoal pensa. Maldoso. Pensa mal, mas não. A verdade tá aí, ó. Pé no rabo. Pé de porco com rabo de boi. E agora já vai entrando. Esse pé de porco é pé de porco mesmo, viu? É. Isso é pé de porco de verdade. Olha isso. E o cheiro que tem isso. Agora olha o cheiro verde, Jorge. E o cheiro verde tem que ser de hoje, né, Jorge? Agora. Foi apanhado agora há pouco. Na horta do Benão. Eita, gostoso, olha aí. Aqui tem de tudo. Olha isso. Uma esquina especial. Aí, você apanhou agora na frente do povo. Aguento. Cortar na mão, cortar até o dedo. Olha a barulhinha. Caramba, tá verdinha. Olha o cheiro disso. Se dá um sabor. Pessoal, olha isso. Tô escutando aqui o borbulhar, né? É. Jorginho, né? Tá quase ou tá pronto? Tá pronto. Então, Zé, chega mais perto aqui da gente. Do C agora. Dig. Sabe o que eu vou querer? Queria uma continuação daquela prosa na beira do rio. Vou seguir. Você sempre tem na mente aí um pouco a mais do que você sabe, Zé. Então, vou seguindo. Então, segue. Segue pra nós aí, que agora eu vou deixar. Vem comigo. Com você. Vem comigo. Como eu estava dizendo, sou caboclo, sou menino nas veredas da idade, sou cigarra no verão, planto vozes do sertão, aqui no Rancho do Benão, sabe o quê? O coração da cidade, sou peroba, sou madeira, sou roseira, sou espinho, som de cantiga estradeira, sou a mina d'água, imagina esse calor, a mina d'água do caminho, sou resina curandeira que logo alivia a dor, sou tunico de um carreiro, todas as almas violeiras, lá de Minas, sou messina rezadeira, madrinha dos cantador, sou fulô, eu dizia, raiz bem brasileira. E essa história divido com vocês, Rui Terlima, só na lembrança. Veja, se não aconteceu, não é para a juventude, não. São para os jovens há muito mais tempo. Eu já era um cabra. Saludo, um teco barba e tudo, criado no leite da vaca preta, bom, barbaridade. Gente, eu já estava começando a ficar careca, mas não usava cueca, nem quando ia para a cidade. Só depois que eu comecei a namorar com Benedita, fui na cidade, comprei uns 4 metros de chita, e mandei pra véia Zefa desmanchar tudo em cueca. Não pela moda, isso importa pouco. Mas é que às vezes o namorado carece de andar armado e a cueca esconde o couro. Ah, pois bem, logo que começou, Benedita convidou pra eu ir almoçar na casa dela. Eu pensei e digo, eu vou. Saí num domingo cedinho para casa da namorada e na metade do caminho precisei fazer parada para passar uns telegramas, quem é do mato conhece. Fui lá,
para de trás de umas ramas, no meio do matagal, e para a cueca eu não sujar. Eu tive então que tirar e de pendurar no pau. O serviço terminado, de novo a caça eu vesti, pro que não estava acostumado da cueca, esqueci. Montando o Zé de apressado, quando de pano rasgado, um estalo, eu escutei, eu disse, eita, que cueca força! Mas deixe que foi a caça que descuseu assim, parmenei. Senti um vento gelado bem na porta da cozinha. Pensei ter sido a cueca, mas era a caça que tinha. Saí com o Zezinho de fora, crochei bem a espora na barriga do jumento. Quando cheguei, Benedita, mas sua mãe expedita, mandaram eu entrar pra dentro. Gente, trouxeram pra eu sentar um tamborete enfadado deste texto de couro. E o bicho tava furado, que só foi eu me sentar pros pissuídos passar no buraco do danado. E eu, sem saber de nada, fiquei com as pernas cruzadas e aquilo tudo ali pendurado. Deixa eu contar. Nesse dito tamborete, a véia tinha tratado um galo que de cacete o velho tinha matado. Quando a véia deu fé, disse pra sua filha, mulher, nós tratemos na carreira, valei-me meu São Gonçalo, pois não é que tá lá os pato galo pregado na cadeira. Chegou Benedita, ela falou, vai lá conversar com o rapaz, modo ele se entreter, que eu vou assim por detrás, só pra ver o que eu posso fazer. E ela veio, com aquelas conversas, uns arrudei. Foi quando eu senti, meu patrão, lá por baixo, um repuxão, que eu fui pra lua e voltei. E continuou puxando com a força da moléstia. É, a veia só puxando, Benedita chaleirando. Eu só vi um vizinho na testa. Aí eu comecei a suar, feito um calor desse fogão. Deu vontade de chorar, de gritar, de ver o capeta. E a velha só puxando, Benedita chaleirando e eu só fazendo careta. Foi quando a velha desconfiou. Olhou, assuntou, a reparou, pensou. Uai, dos papos do galo, eu aqui, tu é nadinha. Eu aqui só tô tupando, diga, ó, eu aqui só tô tupando é com dois ovinhos e rolinha. Mas galo comendo ovo, vou ter que mostrar pro povo. E aí, deu de mão na peixeira. Foi quando eu dei uns pinotes. Pulei por riba de uns potes e desabei na carreira. Da besta, velha da peste. Me escapei dessa se escafedendo, fiquei o pé na estrada. E te juro, saí comigo de zero. Quanto vida eu tiver, essa mulher, eu não esqueço nunca mais. E pra sentar numa cadeira, presta atenção, rapaz, pra aprender. Pra sentar numa cadeira, mesma caça tando inteira, ainda passa a mão atrás. Aprende? Aprendeu? Vamos juntos, Jorginho, vem comigo. Jorginho de Sertão. É isso aí. Isso não é mentira, não, velho. Não é mentira, não. Isso é fato, hein? Isso é real, fato. É muito bom. O jovem é mais tempo como eu, naquele tempo, não usava cueca assim, a direita, só porque é moda, não é não, Jorjão? Era comprar uma fazenda pra fazer a roupa. Então eu não tô mentindo. Não tá mentindo que não era comprar uma fazenda pra fazer a roupa. E qual fazenda a primeira música sertaneja? Antigamente era o quê? Como é que é? A primeira música sertaneja que... De Cornélio Pires, Jorginho do Sertão. Nossa Senhora. É nóis. Aí eu falo pra você, isso traz aí um passado e um presente. E agora, Zé, pega aquele que prato isso aí pra mim. Pé de porco, rabo. Pé no rabo. É pé no rabo. Pega lá pra mim que eu vou ser o primeiro aqui, ó. Por favor, eu vou me preparar pra ir pra mesa, nossa, gente. Jorginho, por favor. Por favor, por favor. Aí eu tenho que servir de novo. Quero mostrar bem pertinho aqui pra mostrar, gente, olha. E o seu pé no rabo, gente.
Vem comigo que agora é na mesa. Pessoal, a hora é agora, gente. É a hora de provar esse pé no rabo e eu quero começar por aqui, gente. Olha, que delícia que é tudo isso aqui. Vamos pegando aqui, ó, um pouquinho do rabo, um pouquinho do pé do porco aqui juntinho. Eita, gostoso, né? E claro, fazer isso aqui, ó. É bom, mas é bom mesmo. E assim chega o final de mais um vídeo com a colher na mão. Sabe por que eu tô com a colher na mão? Porque eu vou dar um doce aqui pra esposa do Benny. Vamos tirar um pedacinho, né? Mas vai dar um doce com ele, um pedaço de arroz? Não, experimentar, eu não ia nem experimentar, bem, não. Tem que ver se é bom, né? Você é bom mesmo. Olha, vou pedir licença pra Lena, né? Pedir licença pra Lena. Isso, olha, gente. Elas podem. Vou mostrar pra você um docinho de limão. Vamos ver se eu vou abrir certinho. Olha, olha isso. Isso aqui é doce de leite com raspa de limão. É bom demais. Beni, você tá com uma pazinha aí? Aí, uma pá pro Jorginho. Jorginho, faz favor. Não, você primeiro, né? Eu primeiro, então sempre. Vai lá, Jorginho. Não tem uma pá maior? Beni, agora vou. Só não vou fechar agora, Beni, porque a produção também vai querer experimentar depois. Ah, por favor. Então agora, a hora é agora, gente. Olha isso. Bom demais. É doce de leite com raspa de limão, gente. E ó, dá uma clicadinha rapidinho aí. Limão de verdade, hein? Tá deixando o limão de verdade, aquele limão. Agradeço o carinho do Beni. Lembrando que o rancho do Benão também está à sua disposição. Descrição aí no vídeo. Precisou de um cantinho gostoso para fazer esse almoço delicioso. Passar um mesmo dia aqui no rancho do Benão, na beira do rio. Tá aí a descrição, você vai fazer contato aí com o Benão e claro que você vai passar um dia aqui também. Traga a sua família para curtir um pouquinho dessa roça. E assim eu vou finalizar, Ben, agradecendo o carinho de mais uma vez, juntinho com você aqui, juntinho com o pessoal. Agradecer o carinho dos violeiros, agradecer o carinho aqui dos sanfoneiros, gente. Dos pescadores que teve conosco, o contador de prosas, Zé Ernesto. Claro, agradecer o carinho aí, Zé Ernesto. Agradecer o carinho do Garcia, agradecer o carinho também aí do Hélio, de todos que estiveram junto com a gente aqui. Quando eu falo dos violeiros, eu já falo do grupo todo que esteve conosco aqui. E claro, do nosso mestre cozinheiro aqui. Mestre Deus. Aqui é cozinheiro do sertão. Do sertão. Eita, aí gostei. Pensou numa comida caipira, pensou naquela comida gostosa. Aquela comida que traz um passado. É aqui, Jorginho, não tem pra ninguém. Pra que serve isso aqui? Isso aqui serve pra você tomar pelo menos meio litro por dia. E fala pra você. Pode passar um pouquinho, meio litro? Pode, não tem problema. Ó. Tá liberado, Jorginho. É um sino ou é impressão minha, ó? Sino. É o sino tocando. É a igrejinha, né? A igrejinha aqui do bairro. São Geraldo. Tá aí, ó. São Geraldo. Muito bom, tá aí abençoando a gente nesse final de tarde, gente. Agradeço o carinho e claro, não poderia faltar o toque do berrante nesse mundão de meu Deus. E até o próximo vídeo, se Deus